Toma, tô colocando aqui 4K, até Ganum, tô esquecendo o time que eu tenho hoje. É foda. Timo! Bem. Com tudo sigilo, aqui, leque, eu vou ser DJ, mano. Na boate, DJ vai tocar. Aê, tem que respeitar o DJ Aguilar. Na favela o baile é lazer. Quando solta o tamborzão, com a mão no joelho, olhando pro lado, descendo até o chão. Mulherada adora curtir, elas sabem seduzir. Com luna morena mulata, hoje eu vou. Meu DJ, música. Tudo essa crença sensual que faz bumbum mexer. Que faz bumbum mexer. Tudo essa crença sensual. Pro baile, vou zoar. Quando toca um funk, as minas botam pra quebrar. Tô na pegada mais rap hoje.
Cara, a gente tem que trocar essa playlist, tá escutando sempre as mesmas músicas, velho. Você traga aqui rapidões. Pô, mano, tem que colocar um outfit aqui de bands, né? Caralho, aí falou, hein? Essa máscara tá feia. Não gostaram da máscara? Pô, foda que... Vocês é foda, né? O cara vai pra guerra, tá parecendo desfile Fashion Week. Tem que ir bonito ainda pra ganhar. Mole, vou pra tomar tiro, meu amigo. Vou pra ganhar dinheiro, não, pelo amor de Deus. Mas vou colocar uma máscara mais bonita mesmo, que esse comentário me pegou um pouco. Toma. Assim? Assim pegas ou não pegas? Com do exército? Menina, não aguenta, hein? Caralho, deixa essa... Eu tô traficando e comendo as putas. Meu Deus do céu. Essa é a Loud, então esquece, né, velho? Porra. Eu estou traficando e comendo as putas. Meu amigo, que letra é essa, velho? Dá FPS no F8. FPS, pronto. O cara já quer me deixar no modo PVP até trocando de roupa. Calma aí, velho. Calma aí, mano. Que menina não tenta, ai, ai. Cara aqui na frente, cara aqui na frente, quebrei. Brrr. Voltei pro carro.
Vai trocar de carro, né? Não, eu vou com esse aqui, ó. E assim ainda, ó. Quebrei. É, hoje que ele vai de F. Vai de F, caramba, rapá. Confia na mira do pai. Confira la mira del pai. La mira del pai. Mano, o shopping era aqui. Ah, aqui eu não vou frear não, mano. Tô nem... Essa aqui é outra, hein? Não dá, velho. Acho que tá... Beca, tá com, tá com o pneu furado aí, velho. Não. Pera. Teve aquecimento? Mano, não teve. Não teve. Mas, posso dizer uma parada? Eu joguei Valorant até tarde ontem. Eu acho que eu tô com a confiança de mira. Posso aquecer no Valorant e vir pro GTA? Porque eu tô achando que eu aqueço mais minha mira no Valorant do que no GTA. Meu Deus do céu, o celular não tá nem carregando. Aqui eu já vi tudo. Ou será que dá tempo de eu ir ali num cush? Nossa, foi mal, velho. Fala, Relíquia. Alô, rei. Mano, você me dá um combo aí, fazendo favor. O que que é isso, mano? O cara já entra então no restaurante e dá de cara com sua virilha. Que porra é essa, velho? Não, não. Tem um rato ali dentro. Rato? Entra ali na porta. Aqui é tenso, por exemplo, o rato. Tá tirando. Ué, eu tenho um rato, louco, que eu treino. Rato, mano. Não, peraí. Calma. Caralho, mano. Não pode tirar. Ai, caralho. Você matou meu rato. Mataram o seu filho. Mano, como isso vocês é me trazem pra um restaurante pra comer e tem um rato aqui, mano? Desculpa. Olha. Eduardo! Acorda! Que acorda, irmão. Dei 12 tiros no peito do rato. Se esse rato levantar, ele tem que levar ele pra guerra. Você deu 12 no rato e 5 em mim, né? Aí é foda, né? Caralho, mano. Olha o rato. Olha o tanto de sangue que esse rato dropou aí, velho. Quer ver, mano? E não deu nem tempo de se agachar, né, mano? F Ratatouille. Moleque, você tem que ver a tosse que esse cara soltou aqui, mano. Nada, mano. Duarte! Oxe, tá sendo atendido aqui agora? Oxe, o rato, mané! Nossa, mano. Vai nos dar o mais próximo. Ô, doutora, você me vê um combo aí, fazendo favor, agora que eu consegui salvar aí o... Ô, moça, não é comida de rato não, né, moça? Nada. Não, festa na cozinha. Tava com rato, né? Mas aí o rapaz matou ali. A tosse do cara tá mais congestionada que a mulher do Paulista, mano. Alô. Eu posso te passar meu celular, você me passa ele de volta, velho? Mano. Tô conseguindo assassinar pegar o Joaca, guys. Aqui no pira aqui. É os nossos inimigos. É, tranquilo. Aí você consegue me passar meu celular de volta? É o inimigo que nós vai trocar, entendeu? Pera, meu celular tá tocando? Como se eu não tô com meu celular? Eu não parei pra pensar nisso agora, velho. Puta que... Ô, alguém consegue pagar o combo aí pra mim, rapaziada? Faz a boa aí, véi. Os caras vão pagar aí, madame. Faz a boa aí. Dá um combo aí, moço. Deus abençoe. Tamo junto. Ô, qual que é o teu nome aí, carinha? Conor, mano. Prazer aí, véi. E o seu? Eu sou o irmão do Flavinho. Eu sou o Leonel, mano. Prazer aí, Leonel. É nóis, mano. Messi. Caralho, que telefone chato da porra, mano. Tem que dar um RR, mano. Isso aqui que eu já começo a ficar puto, mano. Imagina, há uns 6 meses atrás, guerrinha hoje, rapaziada. Toma.
hoje é tropa do Na Pista contra tropa na praça. Vamos ver quem ganha, na pista ou na praça. Valeu, Zac, obrigado pelo resub, irmão, tamo junto.